Olá, pessoal! Estamos aqui na nossa aula de recuperação. Eu sei que você não queria estar aqui, né, professor? Fazendo recuperação de química, né? Mas tudo pode acontecer, né, professora Sabrina? E lembre, você fazer recuperação, você não está reprovado, não, gente. Afinal de contas, vai aumentar os seus conhecimentos, porque você estudou para a primeira chamada e você vai estudar agora para mais uma prova. Então, a expressão recuperação é que às vezes deixa o cara meio perturbado. Se preocupe, não. Nós estamos preocupados, sim. É com o aprendizado de vocês, não é isso, professora? É isso mesmo. E a gente vai fazer uma breve revisão para você ter maior sucesso na sua avaliação. Então, vamos lá? Aula de número 36 e estamos na revisão de recuperação da unidade 2. Separamos alguns conteúdos principais que vão ajudar vocês a realizar a avaliação. Dentre esses conteúdos, nós temos a isomeria, que nós vamos trabalhar a parte 1 e a parte 2. Vamos trabalhar as reações envolvendo as funções oxigenadas, a aula que refere-se à parte 1 e também a aula que refere-se à parte 4. Então, são esses os conteúdos que nós vamos revisar e vamos trabalhar também algumas atividades para a gente praticar. Então, vamos lá? Aula de número 21. O que nós aprendemos na aula de número 21? Nós aprendemos sobre isomeria e falamos sobre a isomeria do tipo plana. A isomeria ela vai ser um fenômeno caracterizado pela ocorrência de duas ou mais substâncias diferentes que apresentam a mesma fórmula molecular, mas diferentes fórmulas estruturais. Então, são substâncias totalmente diferentes, não vão ser a mesma substância. Porém, elas vão ter em comum a sua fórmula molecular. A isomeria ela é dividida em dois tipos de estudo. Nós temos a isomeria do tipo plana, onde a gente consegue verificar a diferença estrutural de um composto para o outro só olhando as suas fórmulas estruturais, só olhando a sua fórmula plana. E nós temos as isomerias espaciais, que elas são um pouco mais, digamos assim, especializadas. A gente tem que ter uma noção da geometria da molécula dos compostos para poder observar melhor a isomeria. No tipo plana, nós conhecemos a isomeria de posição, onde nós temos substâncias que apresentam a mesma fórmula molecular e na sua cadeia, na sua fórmula estrutural plana, elas vão se diferenciar pela posição de um grupo funcional, de uma insaturação ou ainda de algum grupo substituinte, ou seja, ramificação. Na isomeria de cadeia, nós vamos ter compostos que apresentam a mesma fórmula molecular e cadeias diferentes. Nós vamos ter lá eles compostos do mesmo grupo funcional, porém a cadeia de um é aberta, de outra fechada, de um é insaturada, a outra é saturada, a outra normal, ramificada. As diferenças entre as estruturas estarão na cadeia de cada um dos compostos. E a isomeria de função? Na isomeria de função, o que nós vamos ter? Nós vamos ter composto de mesma fórmula molecular, estrutura de cadeia semelhante, mas eles vão apresentar funções diferentes. Então, digamos, um pode ser um éter, o outro um álcool. Vão ser grupos funcionais distintos, diferindo-se uma cadeia da outra, um composto da outra. Hora de recuperar. Vamos ver aqui uma atividade em relação à isomeria e para você praticar e relembrar do que nós estamos falando. Questão número 1 diz o seguinte: o etanol e o metoxmetano conforme a estrutura abaixo. Então, aqui embaixo nós temos o etanol e nós temos o etoxmetano. Observem bem as estruturas. O que eles vão ter em comum? Se a gente observar, o etanol ele tem 2 átomos de carbono, a sua fórmula molecular vai ter C2. Quantos hidrogênios ele vai ter? 3 com 2, 5 com 6, H6 e 1 oxigênio. Vamos ver aqui o metoxmetano, ele também vai ter 2 carbonos, 6 hidrogênios, olha só, H3, H3 e 1 oxigênio. Então a gente viu que eles são isômeros, tem a mesma fórmula molecular, mas
eles têm alguma diferença. Esses isômeros, eles são isômeros de quê? De posição, de função, de compensação, de cadeia ou dinâmicos. Olha lá. O que, que nós temos aqui? Função álcool, certo? Essa é a função do etanol. E aqui, no metoximetano, nós temos um éter. Então, nós temos grupos funcionais diferentes. Por isso que a nossa alternativa aqui é a alternativa B. Ela vai ter aí diferença na função. Então, são isômeros de função. Aula de número 22 trabalhou isomeria parte 2. Aqui nós conhecemos a isomeria cis-trans, que também é chamada de geométrica, e a isomeria óptica. Na isomeria cis-trans, nós vimos que cis é quando nós temos os grupos ligantes iguais que ficam do mesmo lado do plano espacial do nosso composto. Então, por exemplo, aqui nós temos os carbonos que participam da ligação dupla e os nossos ligantes iguais, olha só, eles estão para o mesmo lado do plano. Se você passar uma linha aqui no meio, dividindo a molécula no meio, você vai ver que os ligantes iguais estão do mesmo lado. Por isso, o nome cis. Já no tipo trans, nós vamos ter os ligantes que vão ficar em lados opostos no plano espacial. Observe, se a gente passar um traçado aqui, eu vou ter ligantes que são iguais em lados opostos. Quando isso acontece, nós temos a isomeria do tipo trans. As fórmulas moleculares são a mesma, né, já que são isômeros. E a isomeria óptica, professora? Na isomeria óptica, nós temos o estudo do comportamento das substâncias submetidas a um feixe de luz polarizada, ou seja, a luz em um só plano de vibração. Isso é obtido quando a gente pega a luz natural, que não é polarizada, ela tem vários planos de vibração, e faz com que ela passe por um polarizador. As moléculas que têm isomeria óptica, a gente tem um, digamos assim, um requisito, né? O plano de simetria que a gente vai observar é quando a gente tem uma molécula, que a gente parte ela no meio, e aí nós temos os dois lados da molécula iguais. Esse aqui é o nosso plano de simetria. Mas o que é uma molécula que tem que sofre a isomeria óptica? São aquelas moléculas que, quando a gente coloca ela para passar a luz polarizada, elas vão ter um desvio de luz do seu isômero para um lado direito e o outro para o lado esquerdo. O requisito para que exista isomeria óptica é a presença de pelo menos um carbono assimétrico, ou seja, um carbono que apresente todos os seus quatro ligantes diferentes. E aí, quando você tiver esse carbono, você consegue determinar quantos isômeros ativos você vai ter daquela molécula, observando quantos carbonos e assimétricos ela vai ter. Como exemplo, nós temos aqui, ó, questão de número 2, que traz o seguinte: drogas à base de anfetamina vêm sendo muito utilizadas para a obtenção da sensação de euforia. Na verdade, ela é um medicamento indicado para depressão ou para emagrecimento, pois ela inibe a sensação de fome. Sob orientação médica, abaixo está representada a molécula da anfetamina. Então, a gente tem aqui a representação da molécula. Vamos ver o que a questão quer da gente. Com relação à estrutura acima, é correto afirmar que a molécula, letra A, apresenta isomeria geométrica? B, apresenta um total de 18 átomos? C, apresenta um grupo amida? D, não apresenta carbono quiral? E letra E, apresenta isomeria óptica. O que eu preciso para ter isomeria óptica? Eu preciso de um carbono com todos os ligantes diferentes. Eu tenho isso aqui na molécula? Tenho aqui, ó. Esse carbono, ele está ligado aqui com esse CH3, com toda essa parte da molécula, aqui com NH2 e com um hidrogênio. Então, os quatro ligantes deles são diferentes,
Por isso que ele vai apresentar a isomeria do tipo óptica. A alternativa E é a nossa alternativa correta. Aula 26, reações envolvendo funções oxigenadas, parte 1. E aqui a gente tem as reações de obtenção e reações de álcools. Nessa reação de obtenção, nós vamos ter a obtenção de álcool pela fermentação. E aqui tem bastante a fermentação de açúcares, né? A gente tem lá a frutose e aí ela é quebrada em glicose, e, a sacarose, perdão. E aí frutose, glicose vai gerar a fermentação enzimática por micro-organismo e temos a fabricação dos álcools. Nós também podemos obter álcools a partir da hidratação de alcenos. Ou seja, nós vamos ter cadeias insaturadas que vão reagir com a água através de reação de adição. Em um dos carbonos será feita a introdução de um hidrogênio com o rompimento da ligação dupla. E no outro carbono nós vamos ter vai ser inserido a hidroxila. Lembrando que essa reação ela ocorre em meio ácido, tá? Esse H+ aqui significa meio ácido. Quando a gente tiver o rompimento dessa ligação dupla, entrou aqui onde era CH2 um hidrogênio, virou CH3. E onde a gente tinha o CH2, a gente continua tendo o CH2, só que ele está ligado agora a uma hidroxila. E isso caracteriza um álcool, por isso que é o etanol. Redução de aldeídos e cetonas é uma maneira também da gente obter álcools. Quando a gente reduz um aldeído, nós vamos ter álcools do tipo primário. Por quê? Porque o nosso grupo funcional do aldeído, ele é lá no nosso primeiro carbono. Então, a reação vai ocorrer nesse carbono aqui, que é um carbono primário, por isso vai gerar um álcool primário também. Já na redução das cetonas, vamos fazer aqui a propanona. O que, que vai acontecer? Nós vamos ter a reação ocorrendo no carbono da carbonila, né? Que está ligada ali dupla com o oxigênio. E quando a gente tiver essa reação ocorrendo aqui, o álcool formado vai ser um álcool secundário, porque este carbono é um carbono do tipo secundário. Nós temos ainda a oxigenação dos álcools. Nos álcools primários, nós temos duas oxigenações. Ela pode ocorrer parcial, e aí a gente vai ter a formação dos aldeídos. Mas se a gente tiver lá bastante oxigênio disponível e for fazer a oxidação total, o nosso produto final sempre vai ser um ácido carboxílico. Então, preste atenção nos enunciados das questões, viu? Questão que fala que foi oxidação parcial, produto é aldeído. Questão que fala que foi oxidação total, o produto vai ser um ácido carboxílico. Já na oxidação de álcools secundários, nós vamos ter como produto principal as cetonas. E os álcools do tipo terciários não sofrem oxidação por não ter hidrogênio disponível para ser capturado pelos oxigênios, então eles não vão reagir através de oxidação. Desidratação dos álcools. Quando você tem uma única molécula de álcool, um único álcool sofrendo desidratação, ele vai sofrer do tipo intramolecular, ele vai perder água de dentro da própria molécula e vai formar um alceno. Quando você tiver dois álcools interagindo um com o outro, sofrendo a desidratação, né, dois mols de álcools, essa desidratação vai ocorrer entre as moléculas, né? Intermolecular. Eu vou ter o hidrogênio de um dos álcools interagindo com a hidroxila do outro. Como no primeiro álcool aqui vai ter um oxigênio disponível de ligação, ele vai se ligar à outra cadeia carbônica do outro álcool e vai dar origem a um éter. Bora lá ver aqui, ó, hora de recuperar. Alguma dúvida? Vamos verificar. Nessa questão de número 3, fala o seguinte: é possível preparar etileno a partir de álcool etílico, de acordo com o esquema. E aí a gente tem o álcool etílico, que é o nosso reagente. Nós vamos ter a formação do etileno mais uma substância. E aí a gente pergunta para você, essa substância X, ela vai ser quem?
Vai ser água, hidrogênio, oxigênio, nitrogênio ou água e oxigênio. Se você for observar aqui, nessa preparação, esse álcool, ele sofreu uma desidratação. Então, a nossa substância aqui é a água, a letra A. E finalizando a nossa revisão, nós temos aqui a aula 29, que tratou de reações envolvendo funções oxigenadas, parte 2. Dentro dessas reações, nós vimos os modos de obtenção dos ácidos carboxílicos. A gente viu que pode ser pela oxidação energética dos alcenos, pela hidrólise de ésteres. E na hidrólise dos ésteres, a gente viu que sempre vai ocorrer em meio básico, onde a gente vai formar um álcool e um ácido carboxílico. Os nossos ácidos carboxílicos também participam de reações. E uma das principais reações é a esterificação. Na esterificação, nós vamos ter um ácido carboxílico, que está representado aqui, que vai estar reagindo com o álcool, ó, a representação. Quando a gente tiver essa situação, o que vai acontecer? A hidroxila do nosso ácido, ela vai interagir aqui, ó, com o hidrogênio do álcool. Vai se juntar e vai sair na forma de uma molécula de água. Quando isso acontecer, imediatamente, o grupo que está aqui, ó, com o nosso oxigênio, o oxigênio vai vir e vai se ligar ao nosso carbono. Quando isso ocorre, eu vou formar quem? Um éster. Então, a reação de esterificação, ela sempre vai ocorrer formando de um ácido com álcool, formando éster e água. E no sentido inverso, que nós chamamos de reação de hidrólise, é quando a água interage com o éster, formando álcool e ácido carboxílico. E bora lá, hora de recuperar a questão número 4. Na reação de saponificação, nós temos aqui, ó, os nossos reagentes. E ele pergunta pra gente qual vai ser os dois produtos formados. Produto X e o produto Y. Se a gente for ver, a gente tem um hidróxido de sódio e aqui a gente tem quem? Um éster, tá, pessoal? Aqui é um éster. E aí, qual vai ser o produto formado? Álcool etílico e propinoato de sódio, ácido acético e propóxido de sódio, acetato de sódio e álcool propílico, etóxido de sódio e ácido propanoico, ácido acético e álcool propílico. Qual dessas alternativas vai ser os produtos X e Y formados? Então, se a gente for ver, a quebra vai ocorrer bem aqui, ó. Desse lado aqui, nós vamos ter dois carbonos e para cá, três carbonos. Vamos formar, então, nesse caso, o ácido acético e o álcool propílico, tá, gente? A letra E é a nossa resposta correta. No mais, galerinha, boa avaliação. Algum recado para os nossos alunos, Almeida? Vamos lá, então. Ó, meu caro aluno, você viu aí com muita clareza que a professora Sabrina, ok, ela abordou os principais conteúdos dessa unidade 2 para que você possa ter sucesso aí agora na sua recuperação. Então, olha aí, você já tem uma ideia mais ou menos, já fez a sua primeira avaliação, já está tudo ok, né? E agora, eu tenho certeza, com essa revisão que a professora Sabrina fez, você vai ter muito sucesso aí, não é isso mesmo, professora Sabrina? É isso mesmo. Boa avaliação para vocês e a gente se encontra nas nossas próximas aulas. Olha lá, boa sorte para você, meu caro aluno. Valeu!